Vista. Whoa! Se cayó. Depending on what type of cutting it so fast. Attention, iPhone 6S pour le. So, la fleur d'Aïda. 3, 4. Neymar Junior ante la font Neymar. Es que no tenga miedo, amor, y que no. O que você vai fazer? Eu não tenho coragem de matar. Já falei de quem é isso aqui? É seu! Não tem como ser meu! Ei! Here it is. E se eu meter a boca? And my head hit the wall. What are you doing? Yeah, bad. What's your a big oh shit. شباب حسين